Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Wagner do canal Beleza e Casa, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estarei ensinando para vocês, estarei mostrando para vocês como que eu fiz a finalização, a fitagem deste cabelo que eu estou usando. Para quem não sabe, este cabelo é um cabelo afro, é mega hair e é um cabelo que eu comprei no site Wish, não tô ganhando não, mas vou fazer propaganda para vocês, porque o que é bom a gente compartilha, correto? Eu fiz um vídeo mostrando o cabelo pra vocês assim que ele chegou e também fiz um vídeo de aplicação, onde eu faço a colocação deste cabelo, o acabamento deste cabelo. E agora eu vou mostrar pra vocês como que eu finalizei este cabelo. E quero falar agora pra você que tem vontade de entrar no mundo de Mega Hair, você não sabe por onde começar? Eu tenho curso presencial de Mega Hair e também tenho curso online. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do meu curso online. É só você clicar em cima que você será automaticamente direcionado à página do curso. E dou também um curso presencial aqui no meu salão. É só você entrar em contato comigo pelo contato que eu... que eu vou deixar aqui também na descrição do vídeo, tá bom? Então nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês shampoo que eu usei, máscara hidratante, condicionador, usei um que eu nem falei no vídeo, mas foi da Donati, o mesmo que eu uso lá no salão, e o creme que eu usei para pentear. Então vamos lá? Lavei o cabelo e agora estou aqui hidratando. Eu vou mostrar pra vocês o que eu usei pra lavar e a máscara que eu usei pra estar hidratando ele agora. Comecei pegando um monte de condicionador, passando no cabelo inteirinho e desembaraçando com a escova raquete. Mas pra que isso? Perca de tempo, não. Este cabelo do Wish, ele é um cabelo não reme, então ele tem as cutículas toda invertida e isso faz com que ele embarace com mais facilidade. Se eu pegasse um shampoo e passasse nele de uma vez sem desembaraçar, ia virar um ninho de mafagafo. Então, passei condicionador, desembaracei ele todinho, enxaguei. Depois que eu enxaguei, eu vim com esse shampoo, não tô ganhando não, mas ele é muito bom, eu quis mostrar pra vocês. Esse shampoo aqui, olha, de Murumuru, da Natura. É de homem, o mínimo que pode fazer comigo é fazer eu nascer cabelo, barba, tudo quanto é lado. Ele é um shampoo 2 em 1, ele deixa o cabelo com uma maciez. Então esse foi o melhor shampoo que eu consegui pra lavar este cabelo. A minha irmã vende, tá? Quem precisar lá no salão tem. Então, fazendo propaganda pra ela aqui. Passei esse shampoo no couro cabeludo e esfreguei, tá? Esfreguei, não passei no comprimento do cabelo. Depois eu enxaguei bem, passei 2 mãos de shampoo, enxaguei bem. Meus cachorros tá aqui fazendo a barra. Doce! Depois que eu enxaguei, eu vim com essa máscara aqui da Zafenat. É uma máscara profissional. Ela é de tutano, cupuaçu, castanha de pará, manteiga de karité. É muito óleo. Esse cabelo ele é muito ressecado. O cabelo 4C ele já é um cabelo, por natureza, ressecado. Então, use máscaras que tenha bastante óleos e manteiga na composição. Ele é para cabelo étnico, seco, sem brilho e volumosos. Passei essa máscara, vou deixar aqui 20 minutos. Depois que eu tirar essa máscara, eu vou usar este creme da Salon Line finalizador, tá bom? Enxaguei o cabelo, tirei toda a máscara. Agora eu vou passar o creme de pentear. Olha como é que ele fica leve. Cheiroso. Eu vou separar o cabelo por partes pra eu fazer a aplicação desse creme de pentear. Vou usar aquele de Salon Line, Super Óleos, que também é muito bom pra cabelo afro, tá? Passo bastante no cabelo úmido. Faço de parte em parte, ó. Pego a escova raquete, ó. Capricho nas pontas, tá? Porque é a parte que fica mais ressecadinha. Vou soltando o cabelo e vou fazendo por partes. Fiz naquela parte lá de trás, né? Agora eu separo um tanto aqui, um tanto aqui.